A vida é uma festa. Laura Show. Confiança de quem já organizou mais de 15 mil festas. Ligue agora mesmo. 3539-4950. Visite o nosso site festaslaurashow.com.br. Next one for a special occasion. Let's go! Festa. Laura Show. Confiança de quem já organizou mais de 15 mil festas. Ligue agora mesmo. 3539-4950. Visite o nosso site. festaslaurashow.com.br.